Eram 9 horas da manhã quando o crucificaram. Ali estava a inscrição com motivo de sua condenação: o rei dos judeus. Os que estavam por ali o insultavam, dizendo: ah, tu que destrais o templo e reconstrais em 3 dias, salva-te a ti mesmo descendo da cruz. A outro salvou e a si mesmo não consegue salvar? O Messias, o rei de Israel, desça agora da cruz para que todos nós aqui vejamos e acreditemos. Pai, perdoai-me. Eles não sabem o que estão fazendo. Se és mesmo filho de Deus, salve-te a ti e a nós. Não vê que ele está sofrendo por não ter cometido crime algum? Nós merecemos esse castigo. Mestre, lembra-te de mim quando estiveres no paraíso. Em verdade eu vos digo, ainda hoje estarás comigo no paraíso. Jesus, com olhos mortiços, mas ainda cheio de amor, olhou para sua mãe e para João a seus pés e docemente a entregou a ele. Mulher, eis aí teu filho. Filho, eis aí a tua mãe. Ó meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelo mérito de nossas santas chagas. 12ª estação. Jesus morre na cruz. Nós vos adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos. Porque pela vossa santa cruz remistes o mundo. Quando chegou o meio-dia, houve uma grande escuridão sobre a terra. O sangue jorrava dos ferimentos e todos os músculos do corpo de Jesus achavam-se contraídos pelo espasmo. E no decair daquela hora da tarde, seu grito angustiado de solidão subiu ao ar com palavra salmista: Eloi, Eloi, lama sabachthani. Que quer dizer: meu Deus, por que me abandonaste? Eu tenho sede. Ah, soldados, ele tem sede. Soldados, embebedam uma esponja com vinagre. Colocam na ponta de uma vara e dão para Jesus beber. Beba! Então Jesus deu um forte grito e expirou. Tudo está consumado. Pai, em tuas mãos eu entrego o meu espírito. Nós vos adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos. Porque pelas vossas remistes o mundo. José de Arimateia, discípulo secreto de Jesus, pediu a Pilatos que permitisse retirar o corpo da cruz e sepultá-lo. Podemos sepultá-lo? Soldado, veja se já estão mortos. Sim. Soldados, verifiquem se estão mortos. Como era a preparação para a Páscoa, e para que no sábado não ficassem os corpos à cruz, pediram a Pilatos que fossem tirados dali. Os soldados quebraram as pernas dos dois malfeitores. Contudo, vendo que Jesus já estava morto, não lhe quebraram as pernas. Um dos soldados lhe furou o lado com uma lança.
e logo saiu água e sangue. Isso aconteceu para que se cumprisse a escritura: nenhum dos seus ossos será quebrado. Estão mortos. Pode sepultá-lo. Ó meu Jesus, perdão e misericórdia. Thank you.